Em outubro de 2025, um vídeo publicado no canal do YouTube Paul So Hard mostrou uma aventura off-road vivida por Paul e um amigo em uma área de mata afastada da cidade. A dupla saiu com motos de trilha com a intenção de encontrar um acesso escondido até um autódromo abandonado. O plano era conseguir entrar na pista sem passar por propriedades privadas, evitando qualquer tipo de invasão. Para isso, resolveram seguir por caminhos fechados e trechos praticamente abandonados longe das entradas oficiais. Quanto mais avançavam pela mata, maiores eram as dificuldades. A areia solta fazia as motos atolarem com frequência, obrigando os dois a descer e empurrar os veículos por subidas cansativas. Mesmo enfrentando esses obstáculos, eles continuaram procurando alguma trilha ou abertura que levasse até o local desejado, sempre conferindo o mapa para não se perderem. Depois de algum tempo, chegaram até uma linha de trem e atravessaram cuidadosamente os trilhos. Logo em seguida, precisaram descer um barranco bastante íngreme do outro lado. Foi quando, já na parte de baixo, Paul percebeu algo estranho no chão logo à frente e parou na hora. Em poucos segundos, a situação ficou muito mais séria quando ele notou que aquilo não era apenas um pedaço de madeira ou uma pedra, mas sim um crânio humano. Bro, there's a human skull. No! Yeah, I think so. No, bro, come down here. No way, that looks like a human skull, guys. This is not what I wanted to find. Bro, that's how fast I came. Bro, look at that. Is that not a human skull? I'm about to check her out. I've been watching the Dahmer doc and like... On edge? Bro, that's human. Oh, that is. Like that's dead. Those are teeth. Did we call the cops? I don't know about that one. Like that is a human skull. Okay, we'll carry it out for you. Holy crap, that is actually a human head. That is a skull. I don't think I've ever seen one before. Bro, that's teeth and everything, like. That's the murder weapon. That's kind of scary. Yeah, that's super scary. Should we take a photo at least? Yeah. Like, I think we gotta go to the authorities on this one. My buddy who's a cop, should we call him? And say we were riding in the woods and we found a human head? But it's definitely homeless. They're missing some skull. Some teeth, I've yeah. never seen a human skull outside of a... But where's the rest of the body? It's just a skull, like if somebody just dumped a skull here. Yeah, so it can't be that bad. Unless some sort of animal got to him. Yeah. So this is our plan of action? I don't know if I want to keep, like, I think we need to call the cops. Well, call them if you want, but... You don't want to be a part? No, I'll fucking sit here all day long. I don't give a shit. Let me call my friend who's a cop. So I guess my friend said to call 911. That's not what I was trying to do today. That is wild, guys. We just found cut this part out. This part? Yeah. I'll leave this part in. I feel like this is good. We're not doing anything wrong. No, nothing at all. Just don't hit it, right? Yeah. Ao perceberem que provavelmente haviam encontrado restos humanos, eles decidiram avisar imediatamente a polícia e relatar o ocorrido. Os agentes então pediram que eles retornassem até um ponto de acesso mais fácil para poderem conduzir a equipe até o local da descoberta. Como a área era bastante isolada, Paul e o amigo voltaram até um trecho mais acessível, passaram por baixo de uma cerca de arame e aguardaram a chegada da viatura no local combinado. Quando os policiais chegaram, a dupla explicou detalhadamente o que havia acontecido e, em seguida, acompanharam a equipe até o limite da propriedade, onde o dono do terreno abriu um portão para facilitar a entrada. Depois disso, Paul guiou os agentes a pé até o ponto onde tinham encontrado o crânio. Eles também deixaram claro que evitaram mexer em qualquer coisa ao redor para não prejudicar possíveis investigações. Enquanto analisavam o local, os policiais acabaram encontrando mais ossos espalhados e parcialmente escondidos entre a vegetação próxima. I didn't see any other body parts. Oh, I do. Where? Something right through there. That's got Oh. piece of bone. Yep. Yeah. There's the rest of his backbone right there. Yeah. Must have washed out. Right through here. Yeah. Yeah, if you look. I guess was All the way up. See right there to your left, and then right there behind that. Oh, there's another one, yeah. a shoe. Holy shit. Oh, there's a bunch in there. Holy cow. There's another one there. There's one over there.
Holy My crap. guess was Went someone to road jumped tracks. off the train. That was my first Or they got thought. hit by a railroad. Yeah, track. or Now we got sent up to go get some more cops, so this is really getting crazy. I guess more units. Homicide is coming, like, this ain't no joke out here. Holy crap. How you doing? Good. I was supposed to come up here to bring y'all back to the... Yeah, there's another one coming. I guess we can wait for him. Alright. It's crazy. Now we have 2 cops. This is getting hectic, guys. Bringing all units. What on earth is happening? Oh shoot, now there's another cop car and another one. They are deep out here. How's it going? For you though, bud, I don't know where back here in this green belt they be shooting. Yeah, no, I saw bullet holes up there. Yeah, normally we'd in and out of here, but y'all find anything else? we really haven't been stepping around it, just Yeah. keeping it as clean as possible. He was wondering if you could get your phone number. Yeah. You're the one. I'm scared. I think there's bones in that shoe. Yeah, I didn't even think about it till y'all said something. Yeah. That's where they tried to make it up on the dirt bikes. How often do y'all get calls for this type of stuff? Or This is my first in 7 years no way. for remains like this. Yeah, That's crazy. usually we find decomps. But Yeah. First in 20 years. No way. Well, thank y'all for y'all's service. Blue and white. Yeah. My best guess is he probably fell, cracked, died, and then the floods came through and washed. Gotcha. Because it's been picked some clean point by it was. buzzards, and I mean I'm not surprised with your audience over there. Oh yeah. Killing fields when we used to drop deer off in our ranch. 3 Okay. days they pick them clean, Wow. so I would not be surprised about that. Wow. Com a descoberta de vários fragmentos adicionais, incluindo partes da coluna e outros ossos próximos ao crânio, além de um calçado que também continha possíveis restos humanos, o policial acionou o reforço e solicitou a presença da Divisão de Homicídios. Com a chegada de mais viaturas e investigadores, a área passou a ser examinada com mais cuidado, enquanto Paul e seus amigos permaneceram afastados para não interferir no trabalho da perícia, conforme orientação dos agentes. Durante a espera, eles conversaram brevemente com os policiais que agradeceram por terem comunicado o achado e pediram um telefone de contato caso precisassem de mais informações posteriormente. Os investigadores comentaram que situações como essa não são comuns e levantaram a hipótese de que a pessoa poderia ter sofrido algum acidente próximo aos trilhos. Com o passar do tempo, enchentes e a ação de animais teriam espalhado os restos mortais em direção ao córrego da região. Depois de colaborar com tudo o que podiam, os amigos agradeceram aos policiais e foram embora, deixando a investigação nas mãos das autoridades. Cerca de uma semana depois, Paul recebeu uma ligação dos investigadores com novos detalhes sobre o caso. Guys, thanks for making that video, and now I'm going to tell you what actually happened to the person, because it's not what you would think at all. It's actually really sad. So the person had dementia, and I guess they went out there, got lost, didn't know where they were, and just died right there. So that's very sad, but at least we're hopefully able to bring some closure to the family, and they can put him to rest, not in a field next to a train tracks, but give him an actual burial or cremation or whatever he wanted. So that's kind of cool that we were able to, from us being idiots riding our dirt bikes, able to bring a family closure, because I'm sure they love that person. So kind of cool, but also very sad. No fim, o que parecia ser um possível crime acabou revelando uma história ainda mais triste. Os restos encontrados pertenciam a um senhor idoso que sofria de demência e que, em algum momento, se afastou demais de casa e acabou não conseguindo retornar. Posteriormente, Paul comentou que, sem saber, eles acabaram ajudando uma família a finalmente entender o que tinha acontecido com o parente desaparecido. Ele encerrou o vídeo desejando que o homem pudesse descansar em paz e expressando solidariedade aos familiares diante daquela situação tão difícil. Antes de continuar, certifique-se de se inscrever no canal para receber mais conteúdos assustadores. Dito isso, bora pro próximo vídeo. No meio da noite, em uma região isolada do Planalto de Cumberland, no Alabama, o sistema de segurança de uma residência foi acionado após detectar uma movimentação incomum no quintal. O morador, que vive em uma propriedade rural bastante afastada de outras casas, começou a receber alertas de movimento vindos de várias câmeras instaladas ao redor do terreno. Ao verificar as imagens, ele se deparou com algo inquietante. Uma figura pálida, com aparência humana,
surgiu em diferentes pontos registrados pelas câmeras espalhadas pela propriedade. What is that? It's probably that coyote. Right there. What the heck? Is that coyote? No. That's not a coyote. That's a person. I'm gonna get the shotgun. Where's the dog? Wow. Well, you better go now. What the fuck is that? I don't know. The rooster's not too happy. Where's the dog? There's the dog. Why is she in her freaking pen? Look. What the? Oh my God. Yeah, but you see where it's standing? Yeah, it's looking in the window at you. It's at her window. What? It's a good way to get shot in the face. And the dog's just staring. So why is the damn dog not barking? O comportamento da figura também chamou atenção. Em vez de apenas atravessar o terreno ou tentar se aproximar da casa, ela aparecia correndo, se arrastando pelo chão, e entrando e saindo da área de mata, se movendo de uma forma estranha e difícil de explicar. O mais perturbador é que ela foi registrada por câmeras diferentes, em ângulos distintos, durante um longo intervalo de tempo. A própria localização contribui para o mistério. O imóvel fica em uma área isolada, cercada por floresta fechada, sem estradas próximas ou circulação frequente de pessoas. É difícil imaginar alguém simplesmente caminhando por ali, ainda mais durante a madrugada. Algumas pessoas na internet levantaram a hipótese de que o vídeo poderia ter sido criado por inteligência artificial, apontando a aparência incomum e os movimentos estranhos da figura. Porém, vídeos gerados por IA normalmente são curtos e costumam apresentar falhas de continuidade entre diferentes cenas. Nesse caso, a gravação mostra a mesma figura sendo capturada por várias câmeras ao mesmo tempo, o que torna essa explicação menos convincente. Outras teorias sugeriram que poderia ser uma brincadeira de mau gosto ou alguém sob efeito de drogas. Porém, conforme o vídeo ganhou repercussão, surgiram especulações ainda mais sombrias. Por estar situada na região dos Montes Apalaches, algumas pessoas passaram a relacionar o caso a histórias e lendas locais, envolvendo criaturas humanoides e relatos de aparições estranhas. Mesmo que essas teorias pareçam exageradas, muita gente ainda tenta entender exatamente o que foi registrado nas imagens. Até hoje, nenhuma explicação foi confirmada. A identidade da figura continua sendo um mistério. Não houve novos registros nem qualquer resposta definitiva. O que resta é apenas o vídeo, mostrando algo vagando pela floresta, em um lugar onde, teoricamente, não deveria haver ninguém. Em julho de 2023, o canal Acres publicou um vídeo mostrando uma caminhada feita por dois aventureiros acompanhados de sua cachorra em uma trilha pouco conhecida dentro da Broken Straw State Forest, nas proximidades de Bear Lake, na região de Panama, em Nova York. Segundo o criador do vídeo, quase não existem informações disponíveis sobre essa floresta na internet. Apenas um site de trilhas mencionava o percurso, indicando que ele teria cerca de 1,8 milha no total, contando ida e volta. A ideia deles era explorar essa área pouco documentada, registrar o trajeto e, futuramente, voltar com uma van para acampar perto de um lago isolado que existe na região. No início da gravação, eles estacionam o carro na entrada da trilha e iniciam a caminhada junto com a cadela, Gigi, enfrentando um clima quente e bastante abafado.
Durante cerca de meia hora, eles seguem avançando por uma mata muito fechada, entrando cada vez mais fundo na floresta. Porém, depois de caminhar bastante, perceberam que algo não batia com as informações que tinham. A trilha simplesmente continuava, sem qualquer sinal de que estivesse perto do final. This trail could be 5 miles in, 10 miles in, I have no idea. But every time I keep looking down the trail, it just keeps going and going with no end in sight. But this trail is definitely a lot longer than what all trails is saying. And this trail obviously is miles. I think we're gonna have to double back because we are on a trail that we don't know how far it goes. I mean, it bends around there and and we've been walking for almost 3 miles now, and it just goes up through the forest and it just disappears out of sight. All trails said it was 1.8, which is a short hike. But now instead of almost a 4-mile trip, we're now into 6 miles because we got to go back the same distance we came in, and we're not even at the end of the trail. And because there's no information on this state forest, I don't know how many miles long this trail is, but it could end up being 5 miles long, 10 miles long. And I'm not doing a 20-mile hike today with it 90 degrees and oppressive humidity. Just not happening. But there's just no end. Okay, you guys, we're taking a break right here on the trail. And there's no end in sight to this trail, you guys. I think we're gonna have to call it and turn around. We've been hiking a while. It's what time is it? It's 3:52. 3:52, so it's almost 4 o'clock. It says we went almost 3 miles. Yeah, almost 3 miles, and there's no end in sight. No. There's just no, it don't feel like no 3 miles to me. It seems like we've gone longer than that. Com o passar do tempo e o aumento da distância percorrida, o criador do vídeo percebeu que a informação disponível na internet estava errada, pois eles já tinham caminhado quase 3 milhas em apenas um sentido e o caminho parecia não terminar nunca. Preocupados com o horário, com o calor intenso e com a falta de dados confiáveis sobre o local, decidiram retornar antes que anoitecesse e a situação se tornasse perigosa. Eles então iniciaram o caminho de volta, conscientes de que precisavam chegar ao carro antes de escurecer. Durante o retorno, acabaram encontrando um morador da região, acompanhado de alguns cães, que esclareceu o verdadeiro tamanho da trilha. Okay, guys, we ran across a gentleman that just walked out of the woods. I don't know where he came from, must live around here somewhere. Had 3 dogs with him, and 2 of them were pit bulls. And I seen the one coming through the underbrush, and I saw movement. Wasn't sure what it was at first, but then when it came out on the trail, I saw they were pit bulls, but he said they're friendly. I asked him how long this trail is. Now, I believe he told me what the length of the trail is in its entirety, meaning as it passes through this state forest, goes into the next state forest and beyond. But he said this trail we're on is 18 miles long. That would explain why on all trails it said 1.8. They had a decimal between the 1 and the 8, showing that it was just under 2 miles. It's not. This is an 18-mile trail one way from one end to the other, and that was the case we encountered today. The information was incorrect. Instead of 1.8, it's 18 miles. So it's a good thing we turned around when we did. So by the time we get back to the car, we're putting in a 6-mile hike, and that's enough on a 90-degree day with high humidity. So anyway. O homem explicou que o percurso na realidade tinha cerca de 18 milhas apenas de ida, o que fazia sentido diante da sensação de que o trajeto nunca acabava. Mesmo cansados, eles continuaram a caminhada de retorno, atravessando um dos trechos mais fechados da floresta, com a clara impressão de estarem completamente isolados de qualquer área habitada. Pouco depois, resolveram fazer uma pausa rápida para descansar do calor, beber água e também hidratar a cadela. Porém, enquanto recuperavam o fôlego, ouviram de repente um rosnado forte e ameaçador vindo da mata, muito próximo de onde estavam. Guys, we're taking a pit stop right here, taking a rest, letting Bridget rest and the dog. We were way back in there. We got under a mile to go, and then we'll be back to the car. Got a little bit of a ways to go, a little under a mile. What the hell is that? Something's growling. Something's growling. You guys, there's something growling at us. Get the dog picked up. There's something
There's something as we're making our way back to the car. Something is growling at us. Did you hear that? Not joking, you guys. It is a deep growl. Keep walking, keep walking, keep walking. What do you suppose that was? Holy shit. I've got the can in my hand right now. That was a deep growl, wasn't it? We both stopped and it was just going growling at us. Holy shit, I never heard that in the woods ever before. That was creepy. I wonder if that was a freaking Sasquatch. I wonder. That's what they say, honey. I can't help it. That's what they say. That was definitely a creature, you guys. It was growling at us. She heard it. Got a witness. She heard it herself. We stopped and we listened into the silence and it was growling at us. Holy crap. I have never in my life ever heard that on a trail. Ever. Okay, you guys. We are going to make it in fast time, walking fast, and get back to the car. And I'm going to keep watching behind us. What did that sound like to you? Nothing I ever heard. Like, And you heard it, right? yeah, I heard something. That was crazy. Watch this guy moving. Ao ouvir o som, os dois ficaram paralisados por alguns instantes e logo entenderam que o mais seguro seria sair dali o quanto antes. Eles pegaram a cachorra e continuaram o retorno sem tentar descobrir a origem do barulho. Permaneceram juntos e seguiram pela trilha, focados apenas em aumentar a distância entre eles e aquilo que poderia representar um perigo real. Felizmente, conseguiram chegar ao carro antes do anoitecer e deixaram o local sem que nada mais acontecesse. Depois, eles comentaram que a experiência foi tão desconfortável que decidiram suspender novas trilhas por um tempo. Até hoje, não se sabe o que causou aqueles rosnados, já que nada foi filmado. Mesmo assim, durante o vídeo, os caminhantes afirmam acreditar que o som poderia ter vindo de um Bigfoot, também conhecido como Sasquatch, crença muito comum na região. Eles explicam que, apesar de muitos anos explorando áreas de mata, nunca tinham passado por algo parecido e não acreditam que fosse um animal comum, como um urso ou outra espécie da região. No fim das contas, sem imagens, pegadas ou qualquer prova concreta além do áudio, permanece o mistério sobre o que realmente estava escondido naquela floresta silenciosa naquele dia. Em um dia cuja data nunca foi informada, 3 amigos saíram para curtir um passeio de moto por trilhas de terra, explorando uma área afastada no meio da floresta. O que parecia ser apenas mais um dia de diversão logo se transformou em um momento de puro medo quando o silêncio da mata foi interrompido por uma situação totalmente inesperada. Sem perceber, eles estavam prestes a encontrar alguém que jamais gostariam de ter cruzado pelo caminho. Enquanto avançavam pelas trilhas sinuosas, aproveitando a tranquilidade do local, tudo mudou de repente. Um homem saiu do meio do mato cambaleando, visivelmente alterado, gritando e segurando uma arma em uma mão e uma cerveja na outra. Ele se colocou na frente deles, bloqueando a passagem e mandando que parassem, agindo de forma confusa e agressiva, o que deixou os 3 completamente tensos. Baja. Have you seen it up there? No. Sure. Yeah, I'm positive. We were at the mine. Just robbed me. I haven't seen him. Thanks, bro. Oh my God, Jesus shit. My dad, though. Logo depois, o homem perguntou se eles tinham visto um carro Subaru prata, dizendo que havia sido vítima de um roubo. Subaru, Baja. Have you seen it up there? No. Sure. Yeah, I'm positive. Just robbed me. I haven't seen him. Thanks, bro.
Sem querer saber de mais detalhes, os garotos confiaram no instinto e decidiram sair dali imediatamente. Eles aceleraram e deixaram o local o mais rápido possível, ainda assustados com o que acabara de acontecer. O episódio serviu como alerta de que até ambientes aparentemente tranquilos podem esconder situações perigosas. Dude, that's not funny. That wasn't funny. Hey, I got it on film. Depois do ocorrido, eles comunicaram o caso ao escritório do xerife local. Porém, segundo relataram, as autoridades não trataram a situação como algo grave e nenhuma investigação adicional foi feita, deixando sem resposta quem era o homem armado e o que realmente estava acontecendo ali. Muitas vezes, histórias sobrenaturais assustam, mas não representam perigo físico. Já encontros com pessoas desconhecidas podem ser muito mais arriscados, pois nunca se sabe como alguém pode agir em uma situação imprevisível. Felizmente, os três conseguiram escapar sem que nada pior acontecesse. A decisão rápida de ir embora garantiu que todos saíssem ilesos. E uma coisa é certa, aquele encontro inesperado na floresta será lembrado por eles por muito tempo. Ao chegar em sua cabana localizada numa área isolada da High Knob Road, o proprietário levou um susto ao encontrar uma caminhonete parada bem na entrada do terreno. A princípio, parecia apenas um mal-entendido, mas a situação rapidamente se mostrou muito mais estranha, principalmente pela atitude do homem que estava no local e não demonstrava vontade alguma de sair. Quando foi até o veículo, o dono da propriedade encontrou o motorista por perto e avisou que aquele era um terreno particular e que já havia entrado em contato com o escritório do xerife do condado de Hardin. Mesmo assim, a reação do desconhecido foi inesperada e deixou o clima bastante desconfortável. It's nothing to be concerned about because I've already been talking to surveyors. I own this property. I can show you rightfully right now. You could call the police. Okay, I'm going to. Because you're on my land, I paid to have this driveway put in. This is all being recorded, by the way. You're wrong. I had the survey when I bought it. You half spoke there. Are you recording? Yes. All right. You want to put that away, we can talk. I don't trust anybody because right now there's no one else here but me and you. But I paid to have this driveway put in. Look, I'm not talking to you if you're recording me. I'm not allowing you to record me. You're on private property. No, I am not, okay? Go turn that off and we'll talk. Turn that off. You want to talk? I'm just getting the sheriff here. No. I'm getting the sheriff here. I called them yesterday and they said when I come here, I'm not having a conversation with you, okay? You want to turn off that recording, we can have a conversation. I'm not allowing you to record me. Call. You understand that? I asked you to turn that off if you want to have a conversation. High Knob Road. O homem, que depois passou a ser chamado de Mark pelo proprietário, havia estacionado dentro da propriedade e não parecia disposto a retirar o veículo dali tão cedo. I've come to my property. I've been notified that someone's been trespassing. I come here. I have a trespasser. He's telling me that this is his property. He's using my driveway to my cabin is located close to the line. It's been here for umpteen years now. He's using my driveway to access his. I've asked him to leave. He's told me no, this is his property, and I need to get someone out here to help settle this and to have him removed. His name is Mark.
Also, I have a GoPro on me. Am I allowed to be recording on my property? Okay, because he's telling me to turn it off. I'm just for my own safety. Okay. Okay, that's fine. At least for the record, I've asked. That's I do not know. In my vehicle, I always bring it up here just because of bears and stuff. There's a 20 gauge in my vehicle. It's unloaded. But I was bringing it just for safety of bears, because there is bears are a nuisance here. But no officer is in any risk with me at all. Consider me unarmed. Unarmed. It is. It's in the back. Breech is open. I have utmost respect for police. I am of absolutely no threat. No, he appears to be on his property, but he's using my driveway to access his, and he's parked on mine. And I just want him out of here, because I'm getting ready to put up a gate, and once I put up a gate on my property, he's not going to be able to leave. No, there's no right of way. Well, he does. His property joins mine. His property joins mine. But where the line is, when I initially purchased this, he's parked on mine. I don't believe he's camping on mine, but I do need his truck out of here because I'm putting up a gate on my driveway and he's not going to be able to leave. Segundo o relato feito pelo dono do terreno, quando os policiais finalmente chegaram após enfrentarem um longo deslocamento até aquela região afastada, a verdadeira história começou a aparecer. Depois de cerca de 20 minutos de conversa com os agentes, o homem acabou admitindo que o terreno não era dele e que havia mentido desde o início. A justificativa apresentada foi simplesmente que era mais prático para ele deixar o veículo estacionado ali. Porém, quando foi solicitado que retirasse a caminhonete, o veículo funcionou normalmente sem apresentar nenhum defeito que justificasse a permanência no local. Assim que o invasor foi embora, o proprietário tomou providências e instalou um cabo atravessando a entrada do terreno para impedir que situações parecidas voltassem a acontecer. Mesmo com tudo resolvido, uma dúvida continuou incomodando o dono da propriedade. O que poderia ter acontecido se ele não estivesse registrando toda a situação em vídeo? O que aquele homem teria feito se não houvesse nenhuma prova do ocorrido? Em lugares isolados, onde a ajuda pode demorar bastante para chegar e você acaba ficando sozinho diante de um desconhecido que claramente não está sendo honesto, uma gravação pode ser o único fator garantindo que a situação não se transforme em algo ainda pior.